Ah, meus queridos jovens um forte abraço para vocês mais uma vez estamos todos aqui juntos claro para compreendermos mais um pouco dessas mudanças do espaço geográfico. Eu sou o professor Arimaia junto com o professor Jorge o professor Rogério nós formamos aquela equipe forte da geografia, e aqui no segundo ano estamos juntos, tá? Portanto, mais uma vez iremos chegar até vocês fazendo o melhor, levando conhecimento e tendo conhecimento de vocês, tá? Como é importante estar aqui para falar da indústria, a importância da atividade industrial, o que é a indústria, a terceira revolução industrial, a a evolução industrial e o trabalho, portanto, tudo isso nós então, vamos ver nesta aula. Relacionar o uso de tecnologias com os impactos socioambientais em diferentes contextos históricos-geográficos. Tá? Portanto, primeiramente nós temos aí um conceito que é a indústria. Toda atividade que tem por objetivo a manipulação, ou transformação de matérias-primas em fonte de energia, e fontes energéticas. Em produtos que satisfaçam alguma necessidade da sociedade. Vejam bem, qual é a importância da atividade industrial? Vamos voltar um pouquinho no tempo e no espaço. Quando nós falamos de indústria, é muito importante você entender o capitalismo. Para alguns, o capitalismo comercial não mudou quase nada o espaço geográfico. Mas depois do capitalismo comercial, nós vamos ter justamente o capitalismo industrial. E essa revolução industrial que nós iremos falar, você tem de compreender as aulas de geografia. E sociologia, Eu também não falar filosofia, portanto, é a interligação de humanas. Quando nós falamos de revolução industrial, nós temos de levar em consideração de que essa revolução industrial transformou esse espaço que nós vivemos hoje. Veja os conceitos que nós temos aí, esses conceitos são muito importantes. Viu só? Bora vir aqui novamente. Você viu os conceitos que nós temos aí? Portanto, o espaço geográfico contemporâneo é resultante em boa medida das transformações pela Revolução Industrial. As atividades industriais que ocorrem no interior das fábricas, das dobras, posteriormente em outros, como transporte, comercialização, propaganda. Vamos entender tudo isso. Vejam bem, nós tínhamos um capitalismo artesanal que lá na Inglaterra primeiro país com a revolução industrial a primeira revolução industrial foi na Inglaterra começou um processo de transformação e essa transformação deu origem à primeira revolução industrial que tinha como fonte de energia estão lembrados das aulas de Energia, a primeira fonte de energia utilizada era carvão mineral. Esse carvão mineral era utilizado nas indústrias como a siderúrgica, para transformar o minério de ferro em barras de ferro. E começaram as indústrias a ficar na região que tinha o carvão mineral. E ali começou a concentração urbana, começou a deixar o campo, que é o Êxodo. Rural e vinha morar na cidade. Portanto, um processo de transformação do espaço geográfico. Isso aí, mais ou menos em 1770, aproximadamente. Indo até aproximadamente 1850. Nessa primeira Revolução Industrial, foi desenvolvido o um motor a vapor. Como nós temos aqui em Rondônia, um motor antigo a vapor. Que é o da Estrada de Ferro, Madeira, Mamoré. Portanto, naquele momento, na primeira Revolução Industrial, desenvolveram o motor a vapor e o início das ferrovias. Essa é uma marca da primeira transformação do espaço geográfico. A outra marca é que as cidades começaram a precisar de mão de obra. Essa mão de obra começou a sair do campo e vir para a cidade, é o que chamamos de êxodo rural. Há um crescimento desorganizado da cidade mas um processo lento, um processo lento, foram aproximadamente 80 anos. Portanto, fica aqui, primeira característica, carvão mineral. Segunda, indústria siderúrgica, a indústria têxtil, são as primeiras indústrias. No século XIX, no século XIX além do Reino Unido, da, da Inglaterra, começaram a se desenvolver também indústrias na França, na Bélgica, na Holanda, posteriormente foi para a Alemanha, para a Itália, resumindo, na Europa Ocidental e nos Estados Unidos. Gerou até uma guerra nos Estados Unidos chamada Guerra de Secessão. Arimatéia, ah, lembrei da aula de História. Sim, muito bem. E aí o que, é que aconteceu? É na segunda Revolução Industrial que vem a descoberta do petróleo e vão usar energia hidrelétrica em grande quantidade. Portanto, três fontes de energia: carvão mineral, que vem da primeira, petróleo e energia hidrelétrica. O grande desenvolvimento do motor, a explosão, ou seja, a indústria automobilística, a indústria têxtil, a siderúrgica não deixaram de existir mas agora tem uma nova indústria, a automobilística. Portanto, já tem as ferrovias, agora vem uma outra indústria. E aí, nesse momento, a Amazônia vai entrar no cenário internacional, porque na Amazônia vão vir buscar aqui o quê? Látex. Látex. é onde vai surgir a cidade de Porto Velho, Guajará-Mirim, a cidade de Madeira-Mamoré, Manaus vai ter um grande desenvolvimento, Belém vai ter grande desenvolvimento. Mas a indústria estava concentrada nos Estados Unidos e estava concentrada na Europa. Isso nós estamos falando do final do século XIX início do século XX. É o chamado imperialismo europeu, o, o neocolonialismo. Por que neocolonialismo, Arimateia? Porque a África agora foi dividida de acordo com o interesse europeu. Conferência de Berlim. Lembra da aula de História? Dividir a África de acordo com o interesse europeu. Dá uma olhada no mapinha aí. Vocês têm aí? Tá? Lê, assiste aquele filme. tá? que vocês já viram também História, Sociologia e Geografia? Chamado Tempos Modernos. Porque agora veio quem? No trabalho veio uma nova maneira de produzir. Que era o Taylorismo. Taylor disse, opa, mão de obra especializada. E aí, o Hering Ford colocou em prática na sua fábrica e ficou chamado como Fordismo. Produção em massa, consumo em massa, grande estoque. Tá? E aí, o que é que nós vamos ter? Uma disputa muito grande que vai levar à Primeira Guerra Mundial. A Primeira Guerra Mundial vai diminuir a produção industrial na Europa, quem é que vai crescer? Estados Unidos. Um detalhe, o Brasil até esse momento era um país agroexportador. A nossa economia, quando eu digo a nossa economia mundial, estava baseada num, vamos um chamado liberalismo econômico, as ideias do Adam Smith. Onde o Estado deveria ter pouca intervenção na economia. Depois do liberalismo econômico, vem o keynesianismo, que o liberalismo vem até 1929, a crise de 1929, e hoje nós estamos vivendo o chamado neoliberalismo uma nova economia, economia neoliberal. Tudo bem? Ótimo, vamos em frente. Vamos ao próximo slide. O que, é que nós temos no próximo? Vamos ver. A indústria proporcionou grandes transformações urbanas, porque foi ela precisava de mão de obra na cidade, tá? Com isso, o campo precisava. Com isso, o campo precisava de quê? O campo precisava de passar por uma modernização. E essa modernização veio com a mecanização. Mas a primeira mecanização vem com o famoso arado ó, ok? para aumentar a produtividade e vai liberando mão de obra para a cidade, o êxodo rural. Isso fez com que a produção precisasse de máquinas, equipamentos e matéria-prima, tá? Veio a mudança no padrão de vida, vieram novas profissões, vieram novas classes sociais. Fica ligado na aula de sociologia. Nessa época era muito chamado entre burguesia e proletariado, tá? burguesia e proletariado. Lembrar ainda, nós ainda não chegamos na industrialização no Brasil. Essa industrialização é chamada de clássica. Essa divisão internacional do trabalho era uma divisão internacional do trabalho baseada em país industrializado e não industrializado, ok? E aí, claro, é necessário você lembrar de alguns conceitos. De algumas indústrias, como por exemplo, a indústria extrativa ou extrativista, extração de recursos naturais de origem diversa, principalmente minerais, como aqui temos no Brasil, extração de petróleo. Por que, que eu cito o Brasil se ele não tem nem indústria? Porque se você entende o Brasil, você entende o mundo. Portanto, o Brasil hoje tem extração de petróleo. Você já viu falar da extração de carajás, de máquinas trabalhando? Busca aí. Na internet, põe no Google aí, por favor, vai lá no Google e pesquisa. É muito importante, gente, hoje. O Google, o YouTube, tá? você vai mostrar como é que pesquisa, como ver tudo isso. Tá? Daí eu busquei a matéria-prima, como é o petróleo. Eu passo agora para uma indústria petroquímica para chegar à gasolina. Portanto, essa indústria petroquímica é uma indústria de transformação. A siderúrgica é uma indústria de transformação. Isso nós vamos ficar bem atentos. Portanto, nessa indústria de transformação, ela produz materiais para outras, como é o alumínio, como é o ferro, como é o aço, tá? o cimento. Você sabe de onde é que vem o cimento? Muito bem, você acertou. O cimento vem de rochas. Você sabe de onde é que vem o vidro? Dá para você ver esse vidrinho aqui? Aqui tem um vidro, tá? Mas eu não estou a não. tá? Deixa quieto. Você está vendo o vidro aí? O vidro vem de areia, de determinado tipo de areia. tá? Você sabe de onde é que vem essa borrachinha que eu estou pisando aqui em cima? Tá? Essa borrachinha do tênis vem do petróleo. Camisa aqui, ó. Opa, malha! A parte vem do petróleo, do algodão. Tá? Portanto, quando eu falo em indústria de bem de produção, Tá? Eu estou falando de indústrias que vão transformar determinados produtos em outros subprodutos que vão para outras indústrias. É uma sequência. Veja lá outra. Indústria de bem de capital. Máquinas. Aê! Quer dizer, Arimatec. Eu sou um plantador de soja. Eu comprei uma máquina para produzir soja. Eu comprei uma máquina para produzir milho. Para cortar cana de açúcar. Eu estou comprando um bem de capital, sim. É ah, um bem de capital. Mas por que é bem de capital? Porque eu estou ganhando dinheiro com ela. Capital está se referindo a money, tá? Portanto, máquinas. Arimateia, eu montei uma panificadora. É uma indústria de bem de consumo, não é? É. A máquina para produzir pão é bem de capital, claro. Você vai ganhar dinheiro com isso. eu vou montar uma indústria de confecção para produzir camiseta, produzir calça. As máquinas são bem de capital? São, tá? tá vendo só agora ainda tem mais nós podemos pensar o que é a indústria de bens duráveis e não duráveis quando eu falo de duráveis é aquela que leva um tempo longo para destruir mas aí matar é só comprar um carro hoje ele dá uma capotada nele amanhã ele não vai acabar vai mas qual é a possibilidade de um carro de durar muito tempo qual é a possibilidade de você comprar um litro de refrigerante quando você abrir ele, se você não tomar logo, ele também não vai prestar mais. Portanto, ele é o quê? O não durável. Se você compra alimentos, não consumiu, ele vai estragar também. É então, um prazo de validade, sim. Mas ele vai acabar rápido. Você vai comprar medicamentos. Também tem prazo de validade. O automóvel não tem prazo de validade. Portanto, eu tenho bens duráveis e não duráveis. Está vendo como é fácil a geografia? É moleza, meu caro. Vamos nessa, mais uma questãozinha ainda aí, ó. As atividades industriais ainda podem ser classificadas de acordo com o setor de atuação, tá? Vejam só aí, vamos mais aí, vamos aí, olha aí. Indústria de construção civil, tá? A indústria de construção civil, casas, pontes, usinas, tá? Vejam só essa indústria aqui hoje ela ainda gera muito emprego tá? Essa indústria aqui hoje ainda gera muito emprego Ok? A indústria da construção naval ó grandes navios grandes navios A indústria aeronáutica, Tá? Precisa de muita tecnologia. A indústria bélica, tá? essa arimateia é perigosa. É, mas muitos países têm uma indústria bélica muito potente, como é o caso dos Estados Unidos. E aí o que, é que nós vamos ter? Vejam bem, eu falei da primeira revolução industrial. Vem aqui comigo. A primeira Revolução Industrial é aquela indústria que eu chamei de quê? A indústria têxtil, a indústria siderúrgica. A indústria siderúrgica precisava de transformação. Essa indústria, ela, essa indústria, ela, iniciou na Inglaterra. E o grande destaque foi o uso do carvão mineral, o uso do algodão para a indústria têxtil, a indústria do ferro. A segunda revolução industrial expandiu para outros países, inclusive para os Estados Unidos, para o Japão, Alemanha, França, a indústria clássica que teve a divisão internacional do trabalho entre países industrializados, não industrializados. O Brasil era não industrializado. Que deu o imperialismo. Que trouxe a revolução industrial com o automóvel. Automóvel. E aí, automóvel é só lembrar do carro da Ford. Teve o Fordismo, uma organização trabalhista. O liberalismo econômico, que foi até 1929, que deu origem aos cartéis, aos trusts. Ou seja, o capitalismo financeiro, o enriquecimento dos bancos o crescimento de grandes empresas, tudo isso contribuiu para levar a uma disputa que gerou a primeira guerra mundial. Mas o grande destaque foi a superprodução, ao desemprego. Detalhes desemprego, um desemprego estrutural provocado pela tecnologia. Tecnologia naquela época era é assim: hein? a produção do trem, a tecnologia de ponta. A tecnologia do motor já era tecnologia de ponta. Aí tivemos a Primeira Guerra Mundial, a Segunda Guerra Mundial, levando, levando os Estados Unidos a se transformar uma grande potência econômica. Após, após a Segunda Guerra Mundial, após a Segunda Guerra Mundial, nasceu aí, o que é chamado de multinacionais ou transnacionais. Essas empresas passaram a buscar novos países para produzir. Porque Com a crise de 29, deu origem ao keynesianismo econômico. Pesquisa aí o que é keynesianismo econômico, aula de sociologia. O keynesianismo econômico trouxe uma melhor qualidade de vida, o aumento do poder econômico dos trabalhadores. Portanto, como o capitalismo visa lucro, esse capitalismo está buscando agora outros países para produzir, buscando mão de obra mais barata, incentivos fiscais, matéria-prima abundante, energia mais barata e o mercado de consumo expansão, além da garantia do lucro. Mas ao mesmo tempo que ela estava expandindo, estava surgindo aí a TCI industrial que o Milton Santos chamou de Revolução Técnico-Científico-Informacional. Veja só essa palavra, ó, Revolução Técnico, quando é a técnica, é antes da primeira Revolução Industrial. Técnico-Científico é a primeira segunda Revolução Industrial, principalmente a segunda com a pesquisa científica. Informacional. É o mundo pós Segunda Guerra Mundial. É o mundo que nós conhecemos hoje, que precisa de muita informação, de precisa de muito conhecimento, tá? Para produzir esta tecnologia aqui, vamos junto aqui, ó, para produzir essa tecnologia aqui. Olha só o que eu vou fazer aqui, ó. Eu vou passar aqui, ó. Veja só, no passado eu usava um giz. Agora eu uso uma caneta. Eu tenho um sistema aqui, você está achando que a televisão não é a uma qualipix, é uma televisão, é uma TV com uma tecnologia que eu estou usando para trabalhar com vocês. Isso é a revolução tecnocientífica. científica É muito caro para chegar a essa produção, tá? Para chegar até isso aqui, com um toque, com um toque, tá? Eu passo de tela, ó. vou só dar um toquezinho aqui, ó. passei de tela sem chegar lá próximo, ó. Portanto, tudo isso contribuiu para quê? Para uma nova produção. E essa nova produção, a revolução técnico-científica e informacional, vem com a máquina. Observa quanta máquina produzindo aqui. Ó. Você não está vendo trabalhadores. Agora, busque imagem aí no YouTube. Busque imagem dentro do seu celular da segunda revolução industrial. Isso aqui é chamado de... Toyotismo, portanto, olha só. Eu falei de Taylorismo, telo, aula de sociologia, telo, Eu falei de Fordismo, Fordismo. E agora eu estou falando de quem? Do Toyotismo. Toyotismo, tá? Não dá mais espaço aqui. Toyotismo. Você vai ver isso em é sociologia. Taylor, Ford e Toyotismo. Fica atento a isso aí. Escreve aí. O que é que nós temos aqui? Uma produção controlada por tecnologia, por grande investimento em pesquisa científica. Um outro detalhe, tá? Além da pesquisa científica passou a produzir de acordo com o mercado. Ok? Olha a propaganda que tem. Você vai ouvir qualquer coisa no YouTube, vem lá. iFood, iFood. Portanto, iFood chega a comida em tempo certo, no momento exato, a quantidade exata para você comer. Isso é um exemplo de um toyotismo. Puxa, é mesmo, Arimatéia? É. Além do mais, você ainda tem um outro ponto dentro disso aí. Qual é, professor? Fala aí! É que cada vez mais está utilizando pouca mão de obra, está trazendo desemprego. Tá? Mas, Arimata, agora, e o Brasil é um país industrializado? É. Quais foram os fatores que favoreceram? Nós vamos ver isso na sequência, mas eu vou deixar claro para vocês. Primeira Guerra Mundial, crise de 29 e a Segunda Guerra Mundial. Três fatores externos. Fatores internos. A café e cultura, café e cultura, ok? Vamos ver o que, é que essa revolução industrial, essa automação industrial trouxe de positivo ou de negativo? Os efeitos da terceira revolução industrial na atividade industrial estão relacionados ao avanço do sistema de telecomunicações e transporte. Um exemplo é esse que nós estamos tendo aqui. Você aí está me acompanhando tá, de qualquer parte de Rondônia, de qualquer parte do Brasil. Poderia estar acompanhando em tempo real. Mas pode ficar acumulado. Pode guardar as perguntas no chamado Drive, que é nuvens. Ah, mas aqui em Porto Velho dá para guardar muito, né, Arimatec? Tem muita nuvem, não. Não é essa nuvem, não, tá? Ok? São as bases das grandes operadoras dos serviços. Temos ainda. O avanço dos transportes. Esse transporte nós estamos indo para qualquer lugar rapidamente. O primeiro trem tinha uma velocidade, uma média de 16 km por hora. 16 km por hora, ok? Isso era rápido demais. Agora, não, agora nós temos aí que atinge N km por hora. Mas eles eles assim, até mil km por hora, supessônico. Tem um projeto de um avião, tá? Supersônico, tá? Para chegar a 2 mil km por hora. E será que vai sair, Matheus, Não sei, eu tô falando, não sei se eu vou estar lá, mas vocês vão estar. Tá? Portanto, os avanços de transportes. Depois, desenvolvimento e utilização da informática. Tá? Um terceiro ponto. Ok? Veja só isso aí. Tá? Viu só? Desenvolvimento da informática. Observe que já está aqui em negrito, ó. Equipamentos e programas. Forte integração com as telecomunicações, telemática, desenvolvimento da microeletrônica, indústria aeroespacial, que são os satélites, biotecnologia, robótica. Resumindo, hoje nós estamos na chamada Indústria 4.0. Ou seja, nós já estamos vivendo a quarta revolução industrial, a famosa tecnologia das coisas. Isso é um grande desenvolvimento. Isso é uma mudança no espaço geográfico. E o Milton Santos Ainda diz que as regiões que têm grande investimento em tecnologia são regiões de luz próprias, que brilham. As regiões que têm baixo investimento em tecnologia são regiões escuras. E aí a Amazônia, é uma região escura ou é uma região de grande desenvolvimento tecnológico que traz iluminação para o mundo? Como é que você pensa nisso? Tá? Portanto, o que é que nós temos dentro disso aí? Que nós precisamos de grande conhecimento. Veja, esse conhecimento não ficou só lá no terreno industrial, não. Esse desenvolvimento trouxe para as nossas residências, esse desenvolvimento veio para a prestação de serviços. Esse desenvolvimento veio para a agricultura. Esse desenvolvimento veio para os maiores encontros através das telecomunicações. E quem é o grande destaque dentro de tudo isso? Para ter desenvolvimento científico e tecnológico são as grandes corporações, ó, multinacionais. Que esta palavra aqui pode vir acompanhada de Transnacionais, multinacionais ou transnacionais. O que, é que elas investem? Em pesquisa, em tecnologia, ok? Para quê? Para aprimorar a atividade produtiva. Portanto, C e T, a produção. Poderia aparecer também pesquisa e desenvolvimento. P e D. Esse símbolozinho aqui, ó, é pesquisa e tecnologia. Portanto, fica atento a isso, tá? Quem são essas corporações transnacionais? São as grandes empresas que mandam no mundo hoje. E aí, para eu ter esse desenvolvimento, eu preciso de quê? Eu preciso que tenha boas universidades, que tenham pesquisa, que desenvolvam essa pesquisa para ter maior capacidade, não apenas na área industrial, mas na agricultura, no setor de serviços. A cada dia nós estamos tendo mais desenvolvimento. Diante disso aí vão surgindo grandes centros de pesquisa. E um dos principais do mundo é esse aqui, tá, ó, Vale do Silício. Isso aí recebe o nome, ó. De Tecnópolis. São cidades que concentram grande número de empresas, profissionais, estudantes e universitários de diversas áreas de tecnologia. Olha quem aparece aqui, ó. Facebook, YouTube. É. Aqui, ó. Google. Aqui. O Twitter aqui, ó. Ó. Outra empresa aqui, ó. HP aqui. Portanto, o que é que nós temos aqui? Uma concentração de investimento. Os caras mais ricos do mundo são os caras que investem nessa área. Puxa, Arimateia, como é que eu faço para chegar até aí? Estudando. Indo para as melhores universidades do Brasil. O Enem pode levar isso estudar fora. Mas eu tenho capacidade para isso? Tem. E eu tenho exemplo de ex-alunos meus que hoje trabalham nessa região. São centros que desenvolvem uma pesquisa fora de sério. São centros que nós temos o no nosso dia a dia. Tudo que nós falamos de grandes tecnologias de ponta, tá? sai muitas vezes do vale do silício e aonde é que está o vale do silício Arimateia dá uma olhada aí no mapa dos Estados Unidos Estados Unidos você tem duas regiões ou três ou quatro ou mais mas eu vou dar dois destaques você tem o Manufacturing Belt que é a região do Nordeste Nordeste e você tem o Sun Belt o Manufacturing Belt é a região da segunda revolução industrial o Sun Belt é o sul da região da alta tecnologia. O maior destaque é esse, é o Vale do Silício. Portanto, no Brasil, no Brasil tem tecnopolo? tem, tem, tá? A UITA em São José dos Campos é um dos maiores tecnopolos do Brasil. A Embraer, produção de aviões de alta tecnologia. A Embrapa brasileira é uma das grandes é, empresas de agricultura tecnológica do mundo. A agricultura, já dizemos que ela está no 5.0, ou seja, ela está adiantada a tecnologia. Ela evoluiu muito no Brasil. Tá? Isso, podemos pensar de que o mundo que nós estamos hoje, ele tem uma tecnologia cada vez mais forte, que leva a produtos descartáveis. E as crianças, hoje, como você pode observar nessa imagem aí, já nascem logo por essa tecnologia que ela atrai. Mas aí entra um detalhe, viu? Entra um detalhe para vocês, futuros papai e futuras mamães. Pensem na psicologia. Pensem na psicologia. Ok? Dá telefone celular para crianças desde pequenininho é importante? Não sei. Tá? Quem vai ser o pai da criança são vocês. OK? Portanto, a decisão é só de vocês, tá? A terceira revolução industrial e o mundo do trabalho. A terceira revolução industrial transformou a economia, transformou também o mundo do trabalho. Em comparação com a indústria, com a produção industrial e agrícola, as atividades do serviço e comércio têm aumentado de modo significativo desde a década de 1950. Aqui um detalhe para vocês, tá? Quando nós falamos de indústria Quando nós falamos de indústria, nós estamos falando de setor secundário. Quando nós falamos de agricultura, nós estamos falando de setor primário. Portanto, população economicamente ativa são três setores. Primário, agricultura, Extrativismo mineral, vegetal. Secundário, indústria. Terciário, comércio e serviços. Hoje, o setor que emprega mais trabalhadores é o setor terciário, o comércio e os serviços. Aonde nós temos aí no segundo é, chamada, em comparação com a produção industrial e agrícola, as atividades, de serviço e comércio têm aumentado de modo significativo desde a década de 50. Nos países desenvolvidos, esse setor chega a empregar 60% da mão de obra. Portanto, uma grande transformação dentro disso aí. Tá? A quantidade de fábricas existentes numa região não é mais um indicador de desenvolvimento econômico, pois os países desenvolvidos têm se dedicado prioritariamente à atividades de administração e ao desenvolvimento de novos produtos. Tá? Novos produtos. E por último, nós temos aí, ó nesses países, apenas as indústrias que envolvem tecnologia avançada, como software, que é o valor do silício, ou de biotecnologia e tecnologia médica. E, portanto, depende das pesquisas da especialização dos trabalhadores, expandiram suas atividades. Vejam só, a revolução tecno-científica, ao mesmo tempo que gera riqueza e amplia as taxas de lucro, responde também pelo desemprego de milhões de pessoas em todo o mundo pois permite a produção de mais mercadorias e serviços com menos número de trabalhadores, que é o chamado toyotismo, tá? Isso ocorre em todos os setores, todos os setores. Isso é o que nós chamamos de quê? De desemprego estrutural. Desemprego estrutural é o desemprego tecnológico, tá? Na sua casa, na sua residência, no campo, nos comércio do seu pai, na indústria do seu pai, tem máquina substituindo o homem? Tem. Portanto, é um desemprego estrutural. Não é de hoje que existe desemprego estrutural. Quando você vai buscar a história do, da indústria, você vai observar que já tinha revoltas contra as máquinas na Europa. Porque a magna sempre traz desemprego. Mas ela traz o que? Mais benefício. Portanto, eu tenho de estar ligado nisso aí. Isso significa dizer o quê? Que nas nossas próximas aulas nós vamos estar sempre analisando essas mudanças que estamos tendo no nosso espaço geográfico, nas nossas regiões, no nosso lugar. Provocado pela tecnologia. Quanto mais uma região for moderna, maior será o seu uso de tecnologia. Hoje, em qualquer profissão que você for fazer, você tem que estar preocupado com duas, dois fatores: preocupado com a tecnologia, no setor que você vai atuar, e preocupado com a questão ambiental, porque a revolução industrial. Não tem só os seus lados positivos, tem também os seus lados negativos. Portanto, nas próximas aulas, nós estaremos convidados a fazer essa grande viagem pelo mundo da tecnologia, pelo mundo que trouxe a Revolução Industrial para nós. Mas hoje nós iremos parando por aqui. Portanto, foi um prazer muito grande. E eu peço para vocês, pesquisem leiam sobre a primeira revolução industrial, sobre a segunda revolução industrial e sobre o mundo hoje. Nós já estamos vivendo a quarta revolução industrial. Portanto, falei de tecnologia, falei de um mundo moderno. Muito obrigado. Um abraço a cada um de vocês, até a próxima encontro.